Ronaldo parece ser aqueles que chegam lá e falam em português com todo mundo, sabe? Ah, exatamente. Vou falar em português, vai ter que entender. Eles que se virem aí pra entender. Eu tô pagando, você tem que entender. Eles que se virem. Tipo assim, por causa da situação, cara, que todo mundo Conta ria. aí, pô. Então, Então, por exemplo, pra beber água, igual você tá falando. Pô, cheguei assim, fui na Ross, né? Foi na Ross. Calor da Ross, caramba. famosa Ross. Eu Um adoro beijo, Ross. Ross. Aí eu sempre ando com a garrafa d'água. Aí cheguei lá, um calor, tinha acabado a água, né? Falei, caraca, mano. Aí eu cheguei pro cara, ô, tudo bem? O cara já me olhou. Tudo bem? Já foi normal, já saiu no automático. Aí, cara, beleza. O cara que lute. Tudo bem? Assim, já sai no automático, mano. Não tem como. E aí, maluco, beleza? Aí, beleza. Eu cheguei com a garrafa e falei, pô, tem água. Cara, sacanagem nenhuma. Esse aqui tem água. Eu de gravação. Falei, hoje tem água. Aí o cara apontava pra lá ali. Aí eu vi, pô, a geladeira e tava vendendo água. Eu falei, não, quero botar água aqui dentro. Aí o cara... Gente. Ali eu falei, não, quero free. Aí o cara não entendia, não. Eu falei, pô, cara, eu quero fazer assim, ó, tá vendo? Garrafa, beleza? Eu quero bebedouro. Aí a água faz aqui dentro. Aí o cara, lá atrás. Aí eu ia lá e pegava a água. No desenrola. Cara, me eu safava gostei. em tudo, cara. Fez safava aquela de tudo. linguagem internacional da mímica pra se virar. Exatamente. Era postável. Mímica né? todo mundo Não, entende, gente. A aeropostária foi a melhor. Eu tenho um inglês, assim, que eu consigo me virar, né? Aí Consegue cheguei- beber uma água. Não, eu consigo beber uma Consegue água. pedir uma Aí, água. né? Mas enfim. Cheguei na loja e tal, pô, fica a dica também. Galerinha que vai lá nos outlets do Premium e tal, vai, enfim. O Premium é relativamente mais acessível. Você pode pegar um cupomzinho, levar lá no guichezinho, trocar Sim. para um livrinho de desconto. Ou você se cadastra no site e vai ter a mesma listagem. Que é um desconto adicional do que já Desconto tem nas adicional. lojas. É bem maneiro, Isso, exatamente. Algumas lojas você adiciona, outras não. Que é bem mas, maneiro. enfim. Às vezes tá com É. 20%, 30%, Sim. mais 5%, mais Sim. 10% só por conta É. do seu livrinho. Exatamente. Aí o que acontece? Você chega lá com o livrinho e tal, e eu vi que tinha um cupomzinho lá e tal. Aí beleza. A gente fez a festa, né? Tinha lá uma promoçãozinha que era até maior do que o cupomzinho. Olha, mande um torpedo para tal, não sei o quê. Aí tentei lá, não consegui, mas desenrolei lá com o cara. Ele falou assim, não, tá, eu abro uma exceção. Aí chamo lá a cestinha, vamos pro provador. Chegando lá, eu entrei, tô vendo o Ronaldo falando, você tem um menor? Gritando com a mulher. O que acontece? Gritando! A mulher americana. Quando a gente entrou na loja, cada um foi pra um lado, né? Pô, tudo barato. Aí, pô, camelou pro provador, os outros Tem um casais foram litro, pra lá. tem um litro aí. Isso aí não me via na nada. cabeça. Aí eu peguei um monte de roupa e tinha uma blusa que eu gostei. Aí eu falei assim, peguei a blusa e falei, oi, tudo bem? A mulher já sai cara, não tem como. Já sai no automático. O máximo que saía é good morning, good night lá e via. Falei, beleza. A mulher me olhava, eu falei, essa blusa aqui, você tem menor? A mulher, Não, menor sim. não, Ele eu é comecei bacana. assim, dessa blusa menor, mulher? Falei, caraca, e agora? Mas eu olhei pro lado e não tinha ninguém. Aí, ó, essa blusa aqui, esse aqui, menor. Mulher, menor, eu acho menor. A mulher. Se Aí o humilhando. cara tinha um... Pô, mas a mulher também não entendeu, É, gente. é. Tá Aí veio fácil. outro vendedor, eu falei, pô, cara. Aí, eu falei, eu quero uma blusa dessa aqui. Aí o cara falava espanhol, ele entendia um pouco. Eu falei, quero uma dessa aqui menor. Ele, tá, little? Eu falei, é isso aí. Aí o cara veio e botou lá. Eu me safo tudo, Ah, cara. isso foi na outra, baby. É. Nessa hora eu saí do provador. É. Ronaldo, small! Aí a mulher, ok! Cara, Ok. deu... Mas passei é por isso, muito. tem que ser destemido mesmo, sem Ah. vergonha. Gente. Senão, cara, você não faz. Senão você não consegue desenrolar as Exatamente, coisas. Não, assim, claro que você saber uma palavra ou outra, se você tiver um Ajuda nível bastante. intermediário, melhor ainda. É. Mas, assim, gente, não é um impeditivo não ter inglês, porque, assim, a maioria tá preparada pra Sim. receber Turista, né? turista. Um ou outro fala um portunhol ou só um espanhol, mas você consegue se virar. Então, assim, não é um impeditivo, não deixem de ir por causa disso. Eu tinha muito medo, né, de chegar lá e, caraca, será que meu inglês vai ser suficiente? O casal que tava com vocês também não falavam.
Mesmo estilo. Quando, né? Tanto quanto. Tanto quanto. Se virava também e tal, no desenrolo. O Ronaldo da gente não falava nada. Então, Mas ele falava eu conseguia tudo em tudo. português. Conseguia tudo, dá pra É o que mais conseguia, né? É isso. Era o que mais Eu desenrolava. sofria, porque assim, eu sou a pessoa que eu gosto muito certinho. Eu falava assim, eu queria falar as frases Completas. completas assim. Eu gostaria de... Menina! Aí eu me perdia, porque o cara chegava assim, já impaciente, tipo, vamos logo? É. Angelina, Bora, tem mais gente pra senhora. atender? Bora, senhora. Aí eu ficava nervosa, aí me dava branco, aí eu falava umas palavras perdidas assim, aí ficava, né, sofrendo ele. Moça, isso. Pô, no Walmart foi assim. A gente foi comprar as malas, né? A gente já tinha comprado as malas, só que a gente queria comprar os plásticos pra proteger, né? Só que a gente já tinha Você sabe que isso não é comum lá, né? Tipo, É. não é comum você proteger a mala com plástico lá. Rola uma parada dessa. Tipo assim, só você que faz isso. Só brasileiro que protege. É, porque a gente. É. As malas eram novas, a gente tava com medo de estragar, né? Porque Normalmente não É estraga. recém comprado em dólar, gente. Sim. Aí eu falei assim, aí fomos no Walmart. Aí começou a Camila com o inglês dela lá, o cara mandava, pô, quero comprar um plástico, aquilo, a mulher mandava pra um canto. Depois a mulher mandava pro outro, e nada do plástico, nada do plástico. Falei, não, me irritei. Aí eu me irritei. Aí tinha uma mulher que tava com um carrinho, a mulher que trabalhava lá, tava um carrinho cheio de plástico lá, né? Falei, Mímica. falei, tudo bem? Aí a mulher, falei, ó, eu pegava isso aqui, eu falei, plástico, bag, enrolar bag. A mulher, tá, lá. Aí eu chego e falei, tá aí o plástico. Aí já consegui. É isso aí. É isso aí. Era estresse, a gente comprou Acho que era estresse. estresse o nome. Ih, Quero cara, marcar uma viagem com o Ronaldo pro Japão. Vai ser maneiro, né? Nossa. cara, eu me viro em tudo, eu me viro em Vai tudo. ser eu maneiro. jeito tudo. Gente, Todo muito mundo bom. ria, cara. Todo mundo tem Pô, como. claro. Tô rindo aqui, imagina lá na hora.